Vamos lá para mais um exercício. Eita! Log na base 3 de raiz quadrada de 9. Quantas vezes eu tenho que crescer 3 para chegar na raiz quadrada de 9? Esse exemplo, na verdade, é um exemplo que não deveria estar aí, né? Que raiz quadrada de 9 é 3, né? Mas vamos considerar que a gente não sabia quanto vale a raiz quadrada de 9. Então, o que eu vou fazer? Eu vou fazer o seguinte. Eu transformo esse raiz quadrada de 9 em potência. Como é que é, professor? Você pode transformar a raiz em potência. Não está sabendo, não? Não. Então, tá lá. Tá lá, ó. Na curso matemática... Não. Seguinte. Help Engenharia. Curso matemática zero. Módulo, radiciação. Lá dentro eu provo para você que você consegue transformar uma raiz em uma potência. E aí você vai fazer o seguinte, ó. Esse 9 não tem nada no expoente, se não tem nada é porque é 1. Aqui é uma raiz quadrada, se não tem nada é porque é 2. Certo? E aí você vai fazer assim, quem está na sombra vai para o sol. Quem está no sol vai para a sombra. O que, que é essa sombra? É debaixo do pauzinho. Quem está debaixo do pauzinho vai para cima do pauzinho. Quem está fora do pauzinho vai para debaixo do pauzinho. Entendeu? Quem está na sombra vai para o sol. Quem está no sol vai para a sombra. Acabei de transformar a raiz numa potência. É a mesma coisa. Só está... Eu não mudei o número. Você só está enxergando ele de uma forma diferente. Caceta. Eu sei que você tem 100 reais no seu bolso. Não é a mesma coisa de você ter duas notas de 50? Ou a mesma coisa de você falar, ah, eu tenho 50 num bolso, mais 50 no outro? Três formas diferentes de representar o número 100. Mas qualquer uma delas é o mesmo valor, é 100. Duas formas diferentes de representar a mesma coisa. Só que aqui está em forma de raiz e aqui está em forma de potência. Professor, por que que você transformou em potência? Porque até agora eu só conheço propriedade de logaritmo que trabalha com potência, não com raiz. E essa propriedade permite eu tombar o expoente. 1 sobre 2 vezes log de 9 na base 3. 1 sobre 2 vezes... Qual o crescimento do número 3, número 9 na base 3? 3 vezes 3, 9. Deu 2, certo? Meio vezes 2 vai dar 1. Uma salva de palmas para você. A gente já sabia quanto dava isso, né? Porque raiz quadrada de 9 é 3. Quantas vezes eu tenho que crescer 3 para chegar a 3? Uma vez só. Então a gente já sabia. Eu só segui esse caminho. Só segui esse caminho para mostrar para você a propriedade. Né? Mais uma vez mostrar para você que você pode tombar o expoente. Beleza?